avec ce qui est pour l'expérience. Acompanhe aí, rapaziada. Cedo, hein, rapaziada. Aí, nem começou, tanta gente já tem. Tá lotado, hein.
Atenção, quero ouvir, canta aí, vem! E aí? Vamos, João, vamos! Adriano, como sempre, fomos bons amantes. E na hora que eu te... Foi melhor que uma imagem. Se estão bem assim, não me antes. Como sempre, fomos bons amantes. Explosão, quando ela bate na mesa do chão. Deus,